Oi pessoal, no vídeo de hoje vamos falar desse super ventilador de mesa da Britânia, modelo BVT 410 Turbos. Ele tem 47,5 centímetros e 3 velocidades. Meu nome é Rafael Salvador, tenho 25 anos, sou da cidade de Limeira, interior de São Paulo. Resolvi criar esse canal para sair da zona de conforto e ajudar você, que não pode ir numa loja física do Magazine Luiza. Então eu fui até uma loja física que fiz vários vídeos, gravei todos, pelo menos a maioria dos produtos, para apresentar para vocês aqui no meu canal do YouTube, tá bom? Então espero que vocês gostem, já curtam o vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal, mande para o máximo de pessoas que vocês puderem, e se você gostou, quer comprar comigo, vou deixar o meu link de divulgador e vendedor aqui embaixo na descrição, tá bom? Pessoal, quando bate aquele calor, contar com um bom ventilador em casa é a garantia de muito mais conforto. Pensando em refrescar o seu dia a dia, a Britânia apresenta o ventilador de mesa BVT 410 Turbo. Prático, o ventilador de mesa ocupa pouco espaço e pode ser usado em qualquer lugar da sua casa. Além disso, conta com 3 velocidades e sua hélice de 47,5 cm é ideal para deixar seu ambiente agradável. O produto ainda conta com inclinação regulável, porta-fio e alça para transporte na grade traseira. E tem mais uma vantagem para deixar esse ventilador funcionando direitinho. Basta ligá-lo na tomada. Ele pesa 3 kg e 200 gramas, tem largura de 47,5 cm, altura de 61 cm e profundidade de 32,5 cm. E aí pessoal, esse é um produto ideal para você. Então se você quiser comprar comigo, vou deixar o meu link de vendedor divulgador aqui embaixo na descrição do vídeo para você fazer a sua compra. É somente através dele que a Magazine consegue reconhecer que eu te ajudei a realizar essa compra e assim você me ajuda a manter o canal e trazer mais conteúdos relevantes para vocês. Então, por favor, me ajuda só comprando através deste link. Se você ficou com alguma dúvida ou você possui esse produto em sua casa, comente aqui embaixo e compartilhe sua experiência para ajudar outras pessoas a realizar a compra. Isso mesmo, eu estou muito feliz e responderei o máximo de dúvidas possíveis para vocês, ok? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de deixar o seu joinha e compartilhar com seus amigos. Até o próximo vídeo. Deus te abençoe. Tchau, tchau.